em ti, virtude do Espírito. Dentro do meu coração uma voz disse assim: acontecerá milagres, Deus fará o impossível. Pode abrir os olhos agora e verás pela fé Deus agindo. Quem aqui chegou enfermo, bênção de cura vai receber. Aleluias, glória a Deus, queridos amados do Senhor Jesus. Deus abençoe a sua vida, a sua família. Que o Senhor lhe cubra de bênçãos, lhe dê saúde. Abençoe a sua vida espiritual, sua vida matrimonial, sua vida familiar, a sua vida financeira. Que as ricas bênçãos dos céus sejam derramadas sobre a sua vida e toda a sua família. Amém, queridos. Meu pedido em nome de Jesus é que você se inscreva aqui no canal e compartilhe esta mensagem e esta oração com pelo menos 10 pessoas. Coloque nos seus grupos de WhatsApp, do Facebook, do Twitter, do Instagram. Compartilhe, tá bom? Deus abençoe a sua vida. Nós vamos agora trazer uma mensagem para a sua vida, falar sobre os pensamentos de Deus. Vamos falar um pouco sobre casais, porque essa mensagem com certeza vai ajudar os casais. Qual é o desejo de Deus para a sua vida de casado? Para sua família, é que vocês vivam em paz. A palavra de Deus diz que o casal não deve deixar-se pôr a ira sobre o sol, ou seja, não deixe a noite chegar com a ira ainda no seu coração. O que é que Deus está querendo dizer? Não durmam separados, não briguem, não se neguem um ao outro. É essa a palavra. A Bíblia fala no sentido figurado e Deus expressa a sua palavra para todos os casais, para abençoá-los de uma maneira tremenda e poderosa. Ter uma pessoa na sua vida é uma coisa muito especial. Deus criou o casamento para ser uma coisa boa. Um relacionamento íntimo de amor, de autoajuda e de ajudar o outro. Os dois se tornam um só quando são um casal unido. Porque, amados queridos do Senhor, nem sempre a vida é fácil. Todo relacionamento enfrenta dificuldades, mas com a ajuda de Jesus Cristo, todos nós podemos ultrapassar os problemas com amor, perdão, compreensão, oração. E os dois vão aprendendo juntos a se suportarem e a viverem juntos. No livro do Gênesis, no capítulo 1, versículos 26, 27 e 28, a palavra de Deus diz assim: então disse Deus, façamos o homem a nossa imagem conforme a nossa semelhança. Domine ele, o homem, sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre os grandes animais de toda a terra, sobre todos os pequenos animais que se movem rente ao chão. Criou Deus o homem à sua imagem. A imagem de Deus o criou. Homem e mulher os criou. Deus abençoou e lhes disse: sejam férteis, multipliquem-se, encham e subjuguem a terra. Dominem sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre todos os animais que se movem pela terra. Aleluia. Provérbios 18, 22 diz: quem encontra uma esposa encontra algo excelente. Recebeu uma bênção de Deus. Amados queridos de Deus, tudo que o inimigo quer é que você esteja brigado com a sua esposa e você, esposa, brigado com o seu marido. Quando o inimigo faz a inimizade entre o homem e a mulher, ele separa e deixa ele sozinho. O homem só, a mulher só, em plena solidão, e o coração de Deus triste. Porque não foi para isso que Deus nos criou. Veja que o primeiro casal, Deus criou o homem, depois a mulher, e os colocou aonde? Num jardim. O jardim do Éden, super abençoado. E Deus deu ao homem o direito de dominar sobre todas as coisas. E a mulher, ele disse, ela será a sua adjuntora, a sua ajudadora, a sua auxiliadora, aquela que vai estar participando de sua vida para lhe ajudar em todos os momentos. Então o inimigo, ele procura colocar coisas, porque o campo de batalha dele é na mente. Ele não pode entrar na nossa mente diretamente como Deus o faz, através dos seus atributos, da onisciência, da onipresença e da onipotência. Mas ele cria situações em volta de nós, sabendo que o nosso pensamento será um pensamento de revolta, de tristeza, exatamente para nos afetar. Mas o que é que eu posso fazer para não ceder a essas tentações e viver o melhor de Deus para minha vida, para minha esposa, para meus filhos? Eu preciso entender que quando Deus diz que nós devemos suportar um ao outro, Deus está dizendo assim: tolere, perdoe. E acima de tudo, a mulher sábia edifica sua casa e a tola a destrói com as próprias mãos. O casamento depende muito mais da mulher do que do homem, pois é a mulher o esteio, a coluna da família. Ela que sustenta a família e é ela que sofre as principais consequências de uma separação, de uma briga entre ela e o seu amor, entre ela e os filhos. A mulher é uma espécie de para-choque, tudo bate primeiro nela. Por isso que ela tem que estar consciente disso. Esse ser tão maravilhoso que é a mulher, que Deus criou com aparência às vezes tão frágil, e deu a ela uma sensibilidade tão grande, capaz de as lágrimas em qualquer situação. Você já prestou atenção na dedicação das mulheres, como elas se dedicam a seus filhos, ao seu esposo, à sua família? Elas são mais delicadas, são mais sensíveis, sofrem mais. Então, quando um casal está brigado, quem mais sofre é a mulher, porque o sonho de manter uma família unida é mais da mulher do que do homem. E a palavra de Deus vai dizer que esta mulher é auxiliadora, é adjuntora, e o homem a deve receber assim como adjuntora e auxiliadora. Olha, se você passou a noite assim meio brigado com quem você ama, chegou a hora de você dizer: essa mensagem está falando comigo, e eu vou agora mesmo pedir perdão e vou voltar a ser o que éramos antes, viver o nosso amor, como foi no princípio, no encanto da conquista, na paixão avassaladora que encheu nossos corações de desejo de estarmos juntos. E agora, porque estamos pensando em nos deixar? É claro que é uma ação do inimigo tentando destruir aquilo que Deus construiu no coração de vocês. Agora chegou a hora de um renunciar e o outro também, para que cheguem a um denominador comum e possam caminhar juntos com a certeza de que o Senhor os abençoará e confirmará o chamado dele para uma vida a dois, feliz, tomando conta da família. Deus não quer você sozinho, triste, na solidão, sofrendo, não. Não é esse o propósito de Deus. A palavra de Deus vai dizer que Deus viu que não era bom para o homem estar só. Gênesis 2,18. Então o Senhor Deus declarou: não é bom que o homem esteja só. Farei para ele alguém que o auxilie e lhe corresponda. Então, essa pessoa que está na sua vida foi apresentada por Deus. Foi Deus que a trouxe e disse: está aqui para te fazer feliz, para completar os seus sonhos, para sonhar com você. Ah, Deus, que o Senhor possa tocar nos corações dos casais para fazê-los perdoar, Deus, e que as noites de solidão cheguem ao fim. Alguém tem que ceder. O orgulho não leva a nada, a lugar nenhum. Alguém tem que chegar e dizer: vamos acabar com isso, eu te amo e eu preciso de você. Está na hora de botar um ponto final nas palavras ásperas, nas discussões que não levam absolutamente a nada, e falar do amor de Deus. Vamos orar agora pelo seu casamento, pela sua vida, pela sua família. Santo Pai, eterno e poderoso Deus, Pai querido, Deus amado, Tu és o Deus da família. Deus, tu és o Deus que tudo pode, tu és o Deus que transforma. A Deus, transforma os corações, Deus. Dá às famílias o entendimento da tua palavra, do desejo do teu coração para fazê-los todos felizes, Deus. Porque, Pai, nós sabemos que a nossa felicidade depende do Senhor. Pai, eu te peço, no nome de Jesus, que chegue agora curando as feridas da alma, retirando a raiz de amargura, resolvendo, Deus, os problemas que tem afligido teus filhos e filhas. Porque tu és Deus Santo, Deus Poderoso, Deus Grande. E nós estamos pedindo em nome de Jesus Cristo, Pai, que os teus filhos sejam abençoados, cheios do teu amor, do teu carinho, que possam viver na plenitude do teu amor. Visita, Pai querido, cada coração nesta manhã. Enche os casais de amor de um pelo outro, que possam se olhar e ver um no outro a imagem e a semelhança de Deus, para que sejam cheios do teu amor. O Senhor olhou e viu que não era bom o homem estar só, então Deus une os casais. Joga por terra, Senhor, todo levante, todo o trabalho feito no campo negro das magias, Pai. Que caia por terra para que um olhe para o outro e diga: juntos com Deus somos maioria e somos mais fortes. Abre as portas, Deus, abençoa os casais com as ricas bênçãos dos céus. É o que nós te pedimos, meu Pai. Abençoa nossos dizimistas, nossos ofertantes, teus filhos e filhas que com amor no coração mantêm a tua obra. Atende às petições daqueles que têm votos e propósitos com a casa do Pai e abre as portas para todos que desejam ajudar a tua obra. É assim, meu Paizinho querido, meu Deus amado, que eu peço e agradeço, Deus, no santo e poderoso nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, meu Jesus. Glórias ao teu santo e maravilhoso nome. Amém, queridos. A gente se encontra daqui a pouquinho no Culto do Lar. Fica na paz, compartilhe, inscreva-se aqui no canal, por favor, ajude o canal a crescer. Compartilhe com as pessoas que você ama, mande as mensagens todos os dias, compartilhando com quem você ama. Um beijo no coração das nossas ovelhinhas. Sou feliz porque tenho vocês em nossas vidas. Deus abençoe, até daqui a pouco, se Deus quiser. Amém.